Eu escolhi um artista que chama Olafur Eliasson. Ele tem uma obra que chama One Way Color Tunnel. É um túnel de vitrais, como se fosse um calendoscópio gigante. E quando a pessoa entra, ela tem a experiência de um jogo de luz. Ela recebe as cores lilás, azul, o dourado. E a partir disso, desse efeito de luzes, de brilho, eu me trouxe essa inspiração para fazer uma coleção glamurosa, com tecidos ousados, como a pele sintética, o paetê, o chantum. E eu usei nas cores, usei o azul pavão, o roxo. E aí o resultado é uma coleção bem ousada. I'm shaking slowly to the beat. I like rolling on my feet. So people listen to the sound. Round, round, round. Put your hands up. Down to the beat. Relax my mind, rolling down on my feet. People put your hands up when you hear the sound. People scream, scream. Put your hands up. Buy it, use it, break it, fix it. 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 Buy it, easy, break it, fix it, buy it, easy, buy it, easy, buy it, easy.